Foi inaugurada nesta terça-feira, 5 de outubro, aqui em Brasília de Minas, a padaria Minas Pães, aqui na Avenida Bias Fortes, em frente ao Colégio Santana. Uma padaria moderna, aconchegante e com delícias que dão água na boca. Nós vamos acompanhar todos os detalhes dessa inauguração agora na TV Acontece. Falar agora com Nivaldo Ferreira, proprietário aqui da padaria Minas Pães. Vai falar pra gente dessa inauguração? Um dia feliz para você, sua esposa e todos os servidores dessa empresa que chega à Brasília de Minas para prestar um excelente serviço para a sociedade, né, Nivaldo? É isso aí, Fernando. É o seguinte, tô muito feliz. A luta não foi fácil para conseguir. Foi 4 meses aí tentando reforma de prédio, fazendo a montagem da padaria. Do decorrer do dia, vem uns probleminhas e tal, para inaugurar, marcava para uma semana, não dava certo. Mas até que fim, resolvemos, ó, temos que abrir, ou com, sem estar tudo completo ou não. Estou muito feliz, gosto muito do pessoal daqui. Então, hoje nós somos aí, somos comigo a minha esposa, que está presente aqui, Patrícia. Nós somos em total aqui hoje de 14 funcionários, entendeu? Então, são 14 famílias que a Minas Pães, traz aí essa empresa, esse emprego aqui para 14 famílias, que já dá para ajudar bastante, um empreendimento muito bom para a região de Brasília e de Minas, entendeu? Minas Pães, padaria e confeitaria. Eu queria que você falasse para a gente, Nivaldo, do diferencial dessa padaria, porque a gente viu que é uma padaria diferenciada aqui em Brasília de Minas. Então, Fernando, como você diz aí, é o seguinte, Minas Pães, a gente pensou assim, de Minas, que veio de Brasília de Minas, e pães, que nós poderíamos ter vários produtos de pães. Então hoje eu trabalho aqui com bastante variedade, parte de confeitaria, parte de panificação, que a panificação é que eu fabrico pães, eu também posso fazer panificar os pães para poder entregar, para entregas, essas coisas. A gente tem o pão de alho aqui, que é a marca da gente, Minas Pães, que é muito bom. E a gente, devido ao decorrer do dia a dia, a gente vai tentar encaixar mais marcas de pães da gente. Que a gente vai trabalhar aí com muitos embalados aí para lanchonete, que seria pão de hambúrguer, pão de hot dog e também pão sovado para as entregas. Então a gente vai ter, não conseguimos encaixar tudo hoje, que foi muito corrido, que nem devido a gente ter falado, mas a gente vai trabalhar com essas marcas da gente, para tentar encaixar ela no mercado. E sempre prezando pela qualidade, né, Nivaldo? A gente viu aqui nos detalhes esse cuidado com a qualidade que vocês estão tendo aqui nessa padaria. Então, é que nem você falou, temos muito cuidado, muito detalhista, entendeu? Tudo que você pensar aqui, de tudo teve um pouquinho de participação de mim, entendeu? A gente é uma padaria completa, que tipo, você chega na frente dela, de fachada, estrutura, são todas bonitas. Às vezes essa pessoa vê, ó, padaria bonita por fora, será que por dentro é? Sim, realmente, aqui o estabelecimento, a loja em si, muito bonita, o ambiente de trabalho nosso da indústria, são maquinários muito bonitos, tudo novinho, tudo no azulejo, a parte da cozinha onde vamos fabricar, que as cozinheiras fazem o almoço, ficou ótimo, entendeu? Tudo um ambiente com banheiro masculino, feminino, então é um lugar que só está faltando mesmo eu completar aí, que não deu tempo, preparar, que eu vou servir uma cerveja durante a noite, geladinha aí para o pessoal, e vamos ter a pizza também durante a noite. Esse casal aqui, ó, a Zilda Cardoso e o seu Zé Mutamba, chegaram cedinho para acompanhar essa inauguração, para prestigiar essa padaria nova que inaugura hoje em Brasília de Minas. O que vocês estão achando da padaria? Muito bom. Muita coisa boa, muita coisa deliciosa. Valeu a pena vir hoje para participar dessa inauguração? Valeu a pena esperar. Desde cedo que nós estamos aqui, valeu a pena. Seu Zé, e para você, como que está essa inauguração? Para mim está maravilha. Está aqui, tá reunido aqui, beleza, tudo bom. Nós estamos aqui tomando um refrigerante, comendo alguma coisa, beleza. Esse é muito lindo. E aqui está muito
cheirando aqui dentro, tá gostoso. Dá vontade até de ficar aqui um tempo. Eu vou falar com Valéria Ramos, servidora aqui da padaria Minas Pães. O que você está achando, Valéria, de trabalhar em uma padaria como essa, tão bem organizada e com produtos de tanta qualidade que a gente viu aqui que está agradando muito a população? Verdade, muito bom. É maravilhoso a gente fazer parte, né, dessa padaria. Eu estou gostando muito. Tem muitos produtos, né, de muitas qualidades. E as pessoas estão vindo, estão gostando muito, né, Valéria? Sim, com certeza. As pessoas que entraram já elogiaram, né? Então, a gente fica muito feliz. E o que é muito legal aqui na Minas Pães é esse espaço da lanchonete. As pessoas estão vindo para lanchar de uma forma tranquila. É o caso da Poliane Antunes e das filhas dela, a Adani e também a pequena Sofia. A Poliane vai falar pra gente sobre essa manhã em que vocês ficaram por aqui de uma forma tranquila, um ambiente bem familiar, tudo muito bacana. O que você achou? Muito agradável. É tudo muito bonito, né? A gente vê que foi bem preparado. Eu achei muito bonito. E as meninas gostaram também de lanchar aqui com você? O que você achou, Adani? Eu achei muito bom, gostoso. E os salgados, Adani? É bom. São bons? Sim, muito. Vai voltar mais vezes? Sim. Poliane, é um ambiente que faltava em Brasília de Minas, né? Sim, verdade. Faltava esse ambiente com essa qualidade, com esse... um ambiente bem cuidado, né? A gente percebe que está tudo muito bem preparado, muito bem higienizado. E a organização, sem contar no atendimento também, que eu achei bem bacana. Falo com Patrícia Ferreira, proprietária aqui da padaria, e vai falar pra gente sobre o restaurante. Deu esse horário do almoço, as pessoas estão chegando para almoçar e o almoço aqui é delicioso, né, Patrícia? Sim, nós preparamos tudo com carinho, tá tudo bem feito, né? Aí a partir de amanhã vai ter mais opção, porque hoje foi muita correria, né? Mas aí a gente espera a presença de todos, temos o almoço de 11 às 2 horas. Então quem quiser almoçar agora aqui em Brasília de Minas, o almoço de qualidade, servido bem quentinho, na hora certa, é aqui. Na Minas Pães. Minas Pães. Aqui a gente tem tudo bem preparado, comida bem boa. Ô Patrícia, e esse cuidado que vocês têm que está chamando bastante a atenção das pessoas, né? Tudo feito com muito carinho? Sim, tudo com muito carinho, muito cuidado, tudo bem, caprichoso, tá tudo bem feito. Higiene e qualidade sempre? Sempre. Minas Pães? Minas Pães, Brasília de Minas.